Rubismar Galvão defendeu Antônio Fernandes e disse que o novo reitor da UFCG tomou a decisão que poderia e deveria ser tomada nesse momento. Olha, veja bem, quando você entra num embate, né, você não pode pensar ou tudo ou nada, né? Ou seja, o tudo seria o HU do sertão, aquela planta que nós temos, aquele projeto que se tem, ou outro, a outra possibilidade colocada foi justamente pegar o HU JB, esse que existe, e ampliar. E nesse momento era a possibilidade que colocar, digamos assim, mais plausível para a gente, de forma mais concreta. E evidentemente, dentro de uma conjuntura que nós temos hoje de pandemia, de crise, é, digamos assim, não é que nós ficamos satisfeitos, né? Mas deu, por exemplo, para a gente entender que essa possibilidade, nesse momento, a gente teria que abraçar, e nós efetivamente abraçamos também essa possibilidade dessa ampliação do HUJB, né? Ou seja, a gente entende, nesse momento, a conjuntura política do país e principalmente a conjuntura econômica, e disse ser inviável, né, esse hospital como a gente desejava, mas, no entanto, a gente não saiu dessa luta de mão abandono. Ou seja, pelo menos se prometeu se chegar a 100 leitos o nosso atual hospital. Houve um movimento para culpabilizar o reitor Antônio Fernandes. Na opinião do senhor, Antônio Fernandes fez o que deveria ter feito ou fez aquilo que ele podia fazer? Ele fez aquilo que ele podia fazer, certo? É isso que eu estou dizendo. Quando você entra num embate, né, num processo reivindicatório, você não tem que entrar nessa de ou 100% ou nada. Ou a gente pegava, digamos assim, o que está se colocando aí, que era um hospital de 100 leitos, ou a gente ia perder de todo jeito. Então a gente abraçou o que a gente podia nesse tempo, nesse momento, poderia então ter à nossa disposição, né, como uma possibilidade. E nós abraçamos então isso. Antônio Fernando, pelo contrário, ele foi incansável nessa luta, e ele não é idiota, ele não é burro. Ou seja, quando ele viu que a possibilidade maior era a gente ter esse hospital menor, digamos assim, mas que era compatível com nossa necessidade, ele abraçou e, de certa forma, digamos assim, nós entendemos o papel e a posição dele nesse momento.